Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. Bom, pessoal, o vídeo de hoje eu vou fazer um top 10 de perfumes nacionais com cheiro de mulher poderosa, com cheiro de mulher rica, sabe? E aqui eu não estou falando rica de dinheiro, não. Eu estou falando rica de elegância, de exuberância, de cheiro bom, tá bom? Eu sei que as pessoas questionam muito essa questão de usar essa palavra aí, perfume pra rica, perfume não sei o que, tarará. Mas aqui o rica, com certeza no meu canal, não é mencionando pessoas que tenha muito dinheiro, o que não é pecado, né? A gente queria mesmo era ter bastante dinheiro para poder gastar. Então vamos lá. São perfumes que eu acho sim com cheiro, sabe? De mulher poderosa. Se eu sentir esse cheiro aqui no ar, eu já vou achar que é uma mulher bem decidida, que é uma mulher que é bem sucedida, assim, sabe? Então, são top 10. Entraria vários outros perfumes aqui, gente. Eu sei que vocês vão colocar aí, ah, eu colocaria tal, eu diria tal, mas não dava. Eu queria fazer um top 10 e não queria roubar nem um pouquinho. Então, eu trouxe só 10 perfumes mesmo, de verdade. E eu vou começar com um, vamos parar de falação, que eu amo. E, gente, esse perfume tem um cheiro de mulher poderosa demais. E eu estou falando do Gigi da Avatin. A perfumaria brasileira está assim de parabéns, tanto a Avatin, a Natura, o Boticário. Eles fazem perfumes aí à Avon de qualidade, com cheiros muito bons. Uns ou outros eles vão pecando aí na fixação, na projeção. Mas assim, o cheiro, a fragrância dos perfumes. Nós temos perfumes muito bons aqui. E o Gigi entra aí nessa categoria. Ele é considerado um floral frutado gourmand. Gente, gourmet, gourmand, tanto faz. É aquele perfume doce, mas não é aquele doce melado. É um doce adulto, sabe? Sofisticado. Ele tem jasmim, ele tem baunilha. Ele é muito gostoso, envolvente. E se eu sentir esse cheiro, gente, em qualquer lugar, pode ter certeza que eu já vou me remeter a uma mulher sofisticada, a uma mulher elegante, a uma mulher diva, sabe? Muito maravilhoso. Esse tem o cheiro do poder e super vale a pena, tá? Outro perfume também, que esse é de uma casa que eu sou apaixonada, poderia trazer vários que tem cheiro de mulher poderosa, mas eu resolvi trazer esse, que é um famosinho entre as meninas aqui da perfumaria. E eu estou falando do Make Me Feel Gold, gente. Esse perfume da Mahogany é maravilhoso. Ele é um floral, gente. Meu Deus, que perfumão. Ele é considerado um floral feminino e realmente a gente sente um floral branco, a gente sente rosas. Ele é um perfume com toquezinho atalcado, mas esse perfume tem um cheiro de mulher poderosa. Tem outros perfumes que poderia substituir ele, por exemplo, um bem baratinho, que é o Cuté. Eu acho o cheiro dele bem parecido, se você não puder comprar o Make Me Feel Gold, porque não são perfumes tão baratinhos assim da Mahogany, mas eu acho a qualidade deles muito boa, tá? Acho mesmo. E o Make Me Feel Gold entraria nessa lista aí de olhos fechados, porque ele realmente tem um cheiro de mulher fina, sabe? Sofisticada, poderosa. Gente, você pode sair de chinelo e short, uma bolsa. Mas se você passar um desses perfumes, as pessoas, sem lhe ver, só sentir o cheiro, já vai remeter à imagem de uma pessoa poderosa, elegante, sofisticada, porque são perfumes maravilhosos. E o Make Me Feel Good entra nessa lista com louvor, tá? Outro perfume também que eu acho assim, com cheiro de mulher poderosa, sabe? Chique, elegante. Ele é novo aqui na minha coleção, mas desde que eu experimentei ele. Ai, que delícia, na amostrinha. Eu fiquei apaixonada por esse perfume. Esse aqui não agrada muito muita gente, que é o Essencial Mirra. Por que que ele não agrada, gente? Porque ele tem um toque resinoso, especiado aí, que se mistura com amadeirado e que não fica muito legal em algumas peles ou algumas pessoas que não gostaram de sentir esse cheiro. Eu amei. Eu achei esse perfume assim, o cheiro do poder, o cheiro da elegância, muito gostoso. Ele na minha pele fica um amadeirado adocicado maravilhoso. Ele é classificado como oriental floral. Ele tem notas de mirra, né? Que é uma resina, acredito eu, acho que foi isso. Ele tem patchouli, ele tem incenso, ele tem rosas, ele é muito gostoso. Eu achei que o Boticário, assim, super acertou. Eu vejo a cara dele como festa de Natal e Réveillon, porque eu acho ele um cheiro maravilhoso. Não é um perfume que vai chegar tomando o ambiente e sufocando, não, mas é aquele perfume presente que as pessoas vão sentir que você tá cheirosa. Eu acho que ele, porque nós temos o essencial Oud,
que é um perfume imponente para mulher poderosa, eu acho, sabe? Ele poderia entrar nessa lista aí fácil, porque eu acho ele com cheiro de mulher poderosa, decidida, sabe? Aquela mulher que não tem medo da opinião dos outros. Eu acho que o Essencial Oud é bem isso. Só que como ele não é tão versátil como eu acho o Essencial Mirra, eu preferi trazer o Essencial Mirra, mas o Essencial Oud também. Na verdade, a linha toda, né, gente? A linha essencial é maravilhosa. E o Mirra entra também aí nessa lista com louvor. Que perfume gostoso, né, gente? Outro perfume também, esse eu sou apaixonada, vocês sabem, eu sempre trago ele aqui nos meus vídeos, porque eu acho ele um perfume com cheiro de mulher poderosa, de mulher cheirosa, de mulher rica, gente, de verdade. Como eu falei, não é rica de dinheiro, é mais rica na elegância, na sofisticação, sabe? Eu acho ele muito essa cara. E eu estou falando do Grace La Rose Sublime. Desculpa, gente, porque às vezes a gente vai falando do perfume e esquece de colocar o perfume aí, tá? Mas eu vou me policiar agora nos outros. O Grace La Rose Sublime é considerado um floral feminino pelo Fragrantica, mas a marca acho que considera ele como um floral feminino gourmand, porque ele tem nota aí de caramelo. Ele é um floral. É muito gostoso, mas a gente sente um floral doce. Esse perfume, ele é doce, mas não é aquele doce que eu não consigo usar no verão. Mas se eu passar muito dele, eu acabo me sufocando, porque ele é um perfume potente, um perfume que tem uma projeção legal. As pessoas vão sentir que você está super cheirosa, e ele me remete assim um cheiro de mulher poderosa, porque eu acho ele requintado, ele é bem trabalhado, as notas dele são assim bem equilibradas, sabe? Não é aquele perfume que é invasivo demais e que ou que não é fraco demais. Ele é aquele perfume para mim na medida, muito gostoso. Eu sinto esse cheiro de rosas nele que eu amo, vocês sabem. E ele entra aí nessa lista também com perfeição, tá? Outro perfume também que vai entrar nessa lista aí, porque é um perfume com cheiro de mulher chique, elegante, poderosa, maravilhosa, é o Ela Pérolas da Rinode, gente. Também da Rinode, porque eu amo realmente os dois perfumes. Os fogos aqui não pararam. O Ela Pérolas é considerado um floral frutado, gente. Que perfume gostoso. Eu já falei para vocês que eles são a versão da linha Traduções Gold, né? Da Rinode, só que muito melhor, gente. É uma opinião minha, tá? Eu achava eles muito agressivos, pelo menos que eu conheço, que eu acho bem agressivo, aqueles perfumes de tão forte, eles ficam parecendo perfumes mal feitos, de tão forte que eles são. Já essa versão do Ela são perfumes bem equilibrados, bem trabalhados, tudo na medida, nada exagerado, mas que você vai passar, as pessoas vão sentir, porque ele tem boa projeção, ele tem boa fixação. E esse, gente, assim, eu tenho outros aqui que eu vou mostrar para vocês outro dia, da linha Pérolas, que eu tô assim apaixonada por essa linha, mas o Ela Pérolas vai entrar porque é o mais velho aqui, o mais antigo do Elas aqui na minha coleção, e eu acho esse cheiro assim, o cheiro da mulher poderosa. Que perfume gostoso! Ele dá para você usar também aí em dias quentes, mas em poucas borrifadas, porque ele é um perfume que tem boa projeção e boa fixação. É um perfume assim com notas, sabe? Sabe aquelas notinhas bem trabalhadinhas que você passa o perfume, você sente que tá exalando aquele cheiro de poder maravilhoso? É esse Ela Pérolas. Sou apaixonada nesse perfume. Eu comprei por influência da Lizzy Caldas, que ela mandou um decante para mim e falava tanto dele. Eu fiquei apaixonada, gente. Que perfume bom. Outro perfume que eu também acho que vai nessa vibe aí de mulher com cheiro de poderosa, de elegante, de mulher decidida, gente, é o Ilia Secreto. Que perfume maravilhoso. É um dos melhores perfumes para mim da marca da Natura. É um perfume que tem boa projeção, é um perfume que tem boa fixação. Ele é considerado um floral frutado muito gostoso, gourmand. Ele é doce, mas ele tem notas de café, ele é cremoso, ele tem um fondinho assim amadeirado, bem delicioso. Esse perfume assim, para quem gosta de doces vai gostar desse perfume, para quem gosta de perfumes que chamam a atenção vai gostar desse perfume. Para mim ele é um dos melhores nacionais. Sem exagero, pra mim, tá, gente? Que perfumão. Eu sinto o cheiro desse perfume, já me remete a alguém poderoso, sabe? Alguém que chega chegando, alguém que gosta de chamar atenção com seu cheiro, porque ele é delicioso esse perfume. O meu tá assim, esse tantinho aqui, há muito tempo, porque a gente vai usando outros perfumes. Mas se eu tivesse saindo, eu tenho certeza que eu já teria secado esse frasquinho aqui. Eu não acho ele um perfume dia a dia, mas consigo usar ele facilmente durante o dia, mas assim, eu achei ele um perfume assim para ocasiões especiais, porque ele tem um cheiro maravilhoso esse perfume, um cheiro de uva, um cheiro de café misturado assim, fica aquele perfume encorpado, gostoso, presente. Amo esse perfume, gente.
Outro perfume também que eu vou mostrar aqui pra vocês é um dos que eu acho mais versáteis. Apesar de achar vários desses aí versáteis, mas assim, o mais versátil de todos que eu vou mostrar, mas que eu sinto um cheiro de mulher poderosa, eu falo do Eliana Cristal, gente. Esse perfume é um dos melhores para mim da linha, da marca Jequiti. É um perfume que fixa bem, que projeta bem. Não é um perfume bombástico. É aquele perfume que você vai chegar com cheiro da elegância aonde você for. Porque ele me remete, sabe? A mulher independente, a mulher decidida, a mulher cheirosa, a mulher bonita. Ele é muito cheiroso esse perfume, ele é muito gostoso. Ele é um floral feminino com um toque frutado. Eu sinto um leve atalcado nele. E um fundo amadeiradinho, sabe? Ele é doce, mas ele, não é que ele seja doce, ele tem uma adocicada das frutas e das flores aí, mas ele não, ele é um perfume mais limpo, mais clean. Eu acho ele um perfume clean. O adocicado dele realmente vem das flores e frutas. Ele não é um doce gourmand, não é um doce de caramelo, não. É aquele perfume agradável, fácil, fácil de ser uma assinatura, de você conseguir ir em qualquer lugar, porque ele é versátil. Um perfume gostoso e que para mim também tem um cheiro de poder, sabe? De mulher poderosa, de mulher elegante, de mulher bem arrumada, sofisticada, decidida. Todos eles, gente, amo. Outro perfume que eu também considero aí nessa vibe de cheiro de mulher rica, poderosa, sensata, sabe? Trabalhadora. Eu amo, gente, esse tipo de perfume, amo mesmo. Eu gosto desses perfumes mais presentes, sabe? Mais cheguei. E eu estou falando do Elixir Blanc. Entraria perfeitamente aqui nessa linha o Elixir tradicional. Mas o Elixir tradicional eu tenho trazido tanto nos meus vídeos que eu fiquei com vergonha de trazê-lo novamente. Mas o Elixir Blanc eu também acho com cheiro de poder. Esse perfume é considerado um chipre frutado, gente. Ele é muito gostoso. Eu sinto muitas flores brancas nesse perfume. Ele é doce, mas não é. Vamos dizer que ele não é doce, ele é adocicado, sabe? Ele não é aquele perfume amadeirado, fechado. Eu acho o Elixir tradicional mais sério, vamos dizer assim. Ele é mais sério, porque eu não sinto nada de doce naquele perfume. Eu sinto ele assim, um fundo amadeirado, muito elegante. O Elixir Blanc, ele é mais versátil, vamos dizer assim. Eu acho até ele mais fácil de agradar, porque ele tem esse toque adocicado aí das flores e das frutas. Ele tem patchouli, ele tem um leve amadeirado, mas eu acho que dá uma encorpada no perfume. É o cheiro da mulher poderosa, é o cheiro de mulher rica, é o cheiro de mulher elegante. Ele é muito gostoso. Ele fixa menos na minha pele do que o Elixir tradicional, mas eu acho que ele, por ser versátil, por isso que eu trouxe ele para esse vídeo, porque ele tem um cheiro sim de mulher elegante, de mulher fina, poderosa, mas não é aquele cheiro que vai sufocar todo mundo, não. Apesar de que eu tenho perfumes aqui que sim, chega, são invasivos, mas que eu acho que também são cheiros de mulheres poderosas e elegantes, tá bom? O Elixir Blanc, para mim, é um desses cheiros sim, apesar de, como eu falei, eu poderia trazer aqui o Elixir tradicional também, junto com ele, ou deixar o Blanc trazer o tradicional. Tanto um quanto o outro me remetem a cheiros de mulheres sofisticadas, elegantes, poderosas, ricas, sim, por que não? Mas o rica, como eu falei, que eu falo aqui no meu canal, é um rica de elegância, de sofisticação, de classe, né? Como diz minha amiga Ive, nem todo mundo tem classe, isso não tem associação com dinheiro. Tem gente que tem muito dinheiro, mas não tem elegância, não tem classe, não tem refinação nenhuma. Mas quando a gente fala rica, é só uma maneira de falar, tá bom, gente? Não levem a mal, por favor. Outro perfume também que para mim entra fácil aí nessa colocação é um da Eudora. Gente, esse perfume é diferentão. Você não sente esse cheiro aí assim no dia a dia, não é um perfume dia a dia, não. Eu não acho ele no dia a dia. Eu me surpreendi com esse perfume. Estou falando do Aura em Turquesa, porque quem vê esse frasco acha que ele é um perfume aquático, mas um aquático mais fresco, tipo que dá para você dar várias borrifadas aí e sair nesse verão, mas não. Ele tem uma pegada fresca, sim. Ele tem uma pegada aquática, sim. Aquática não, é herbal, mas ele é um perfume bem potente, tá? Ele é considerado um oriental amadeirado, gente. Ele tem a flor de mortele, né? Que dizem que é aquela flor que mesmo depois que você colhe, ela não murcha. Alguma história assim, não sei se eu tô errada no que eu tô falando aqui, mas eu acho que é isso. Esse perfume, ele é diferente, ele não é um cheiro comum, como eu falei pra vocês. Ele me remete o cheiro de poder, de mulher poderosa mesmo. Porque, assim, aquele cheiro diferenciado, aquele cheiro glamuroso. Muito gostoso esse perfume, tá? Eu sinto que ele tem um toque herbal, sim. Ele tem um fundo amadeirado, é diferenciado. Eu não acho ele doce.
Não, eu sinto até um leve atalcado nesse perfume. Ele é muito gostoso. Esse perfume tem um cheiro diferenciado. Eu acho que é um dos melhores da marca Deodora aí, tanto com em fragrância quanto em desempenho. Ele é muito bom, muito gostoso esse perfume. Mas não é um perfume que eu aconselho da Blind, porque ele não é um perfume com cheiro comum que a gente costuma sentir por aí, tá? E, gente, por fim, infelizmente, porque como eu falei, deixa eu ver se eu não já passei aqui dos 10, né? 3, 6, 9. O último, poderiam entrar vários outros aqui? Poderiam, mas como eu falei, eu tive que me conter e trazer realmente os 10 sem roubar. O último, esse aqui é bombástico, esse aqui é bombinha, ele é doce, ele é envolvente, mas pra mim ele tem um cheiro de mulher poderosa. Eu estou falando do Unascense. Não tinha como eu fazer esse título de vídeo e não colocar o Unascense, gente. Sim, ele não é um perfume versátil. Eu já usei o Unascense assim, bem no sol quente e não deu muito certo, porque eu exagerei nas borrifadas. Eu acho que assim, com duas ou três borrifadas ele fica até um cheiro legal. Mas ele tem a tendência de ser um perfume bombástico, bombadeiro, porque ele fica e se projeta horrores, principalmente na minha pele aqui. Tô falando disso, da minha pele, as minhas experiências. Eu sei que tem gente aí que talvez ele não fixe, mas para mim isso aí é uma bomba atômica. Que perfume gostoso, gente. Ele é considerado um floral amadeirado almiscarado, mas é um perfume muito presente. Eu sinto ele doce, gente. Ele tem notas de tuberosa, muito gostoso. Eu sinto jasmim aí nesse perfume, nessas flores brancas. Ele tem baunilha. Aquele perfume envolvente, sedutor. É o cheiro de mulher poderosa, decidida, mas que não que quer chamar atenção, sabe? Porque esse perfume chama atenção. Eu acho que é um cheiro de mulher poderosa, decidida, que vai assim num evento noturno. Não aconselho ele assim para usar durante o dia, mas isso sou eu, tá, gente? Não aconselho. Eu não acho ele um perfume dia a dia, apesar de já ter sentido aí várias vezes esse cheirinho, mas para mim ele não é um cheiro dia a dia. Ele é um cheiro mais para eventos especiais, porque ele é muito gostoso. Ele me remete a esse cheiro de mulher poderosa, cheirosa, sofisticada, rica, sim, por que não? E elegante. Tá, gente? Então, essas foram as minhas 10 fragrâncias de mulheres poderosas, de mulheres refinadas, requintadas, ricas e lindas, maravilhosas, que todas nós somos, tá, gente? Qualquer uma de nós podemos usar sim esses perfumes e na ocasião que a gente quiser, bem entender, o perfume é nosso, a gente usa quando quer, tá bom? Me digam aí nos comentários se você tem algum desses cheirinhos, se você gosta, se concorda comigo ou não, ou qual seria aí sua lista de top 10 de perfumes com cheiro de mulher poderosa, rica, sofisticada. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.